vídeo aqui improvisadinho aqui da Califórnia pra vocês. Porque, como vocês sabem, estou na Califórnia e o voo que veio do Brasil, eu fiz escala no México. E eu tenho uma história interessante pra contar pra vocês. Como vocês sabem, trouxe meu queridinho aqui, que agora vocês já sabem o que é esse patins, né? Ele é um protótipo do meu patins com a Raia RJ. Estou muito feliz e logo em breve vai entrar em pré-venda, então fiquem ligadinhos. Na verdade, já deve estar na pré-venda e estando, eu vou colocar todas as informações no box de inscrição, então abre ali o box de inscrição pra saber. Mas a verdade é que, né, eu sempre tento trazer os meus patins quando eu viajo e vocês me perguntam muito sobre isso, sobre levar patins, sobre como levar patins, inclusive naquele intensivo que eu fiz mês passado. É tudo bom, Zé? Respiração profunda. Tudo certo? Podemos continuar? Obrigada. Eu fiz até um vídeo nesse intensivo que rolou aí, né, mês passado aqui no canal, falando pra vocês se eu levava meu patins na mala despachada ou se eu levava na mala de mão, como que eu fazia. E, né, eu comentei com vocês que cada viagem é uma viagem, mas que eu sempre tentava levar na mala de mão. Na verdade, despachar, eu nunca despachei na minha vida. Porque eu tenho medo de perder meu patins, não é mesmo, gente? Vamos falar a verdade. É fácil perderem a mala? Não, não é fácil perderem a mala, mas acontece? Acontece. E aí, se perderem tua mala, o que que você faz? Teu patins que foi embora, que perderam sua mala. Não recupera, né? Então, eu evito ao máximo despachar o meu patins. Então, dessa vez, vim bonita. Novamente, como sempre faço, uma mala foi despachada, a outra veio a minha malinha de mão, aquela roxa queridíssima, que vocês já viram ela em um monte de vídeo por aqui. Coloco meu patins dentro dela. Nunca tive problema em lugar nenhum com isso, mas como eu costumo dizer nas minhas redes sociais, se você ainda não me segue no Instagram, me segue lá. Aliás, para tudo, já dá like nesse vídeo, porque estou aqui dando uma informação muito útil para vocês. Se inscreve no canal se não for inscrito, aciona o sininho para receber notificação. E vamos continuar então com a informação. Já tá inscrito? Já acionou o sininho? Já deu like? Então tá. Estava eu com o meu queridinho na minha mala de mão, saí de São Paulo e, como eu gosto de dizer nas minhas redes sociais, era isso que eu estava dizendo. Volto, Camila. Pois tudo na minha vida dá certo, graças a Deus, porque eu sou uma pessoa muito positiva. Eu sei que tudo dá certo no final, mas eu gosto de modo hard, entendeu? Eu não gosto que nada aconteça fácil na minha vida. Então, o que aconteceu? Pra começar, eu já tive um pequeno probleminha com o meu nome na hora de sair do Brasil. A minha passagem, eu não consegui fazer o check-in online, o que já me deixou, tipo, freaking out. Tava, tipo, bem tensa, porque eu não tinha conseguido fazer, tava dando problema e dizia que estava dando problema. Cheguei lá, meu nome tava de um jeito numa passagem e de outro jeito no sistema deles. Aí eu tive que esperar uns minutinhos, eles arrumaram, tudo bem. Entramos no voo de São Paulo para o México. Fiz escala na cidade do México. Assim que a gente desceu do avião, a gente ia passando por uns lugares. Pra começar, eu não achei o pessoal muito simpático, nem um pouco. Eles falam um espanhol bem difícil de entender, bem rápido. Sabe quando parecem que não querem facilitar a tua vida? Foi isso que eu senti. Ninguém queria facilitar a minha vida. Aí, quando você desce do avião, eu fui seguindo o fluxo, porque eu não sabia o que fazer e estava com medo de perguntar, porque o povo não era muito simpático. E, de repente, eu cheguei numa fila gigantesca pra passar pela suposta migração. Ok. O que acontece? Tava com uma menina na minha frente, estamos conversando um tempo, brasileira também, primeira vez que ela tava fazendo uma viagem internacional, e ela me contou que ela pesquisou um pouco sobre o aeroporto do México. Ela fez uma escala de 6 horas no aeroporto do México. A minha... Não, 6 horas nada. Umas 9 horas, coitada. A minha escala era só de 3. Mas ela leu que se você tiver que fazer uma escala de 1 hora ou até 2, você corre o risco de perder o seu voo, porque eles são muito burocráticos e são muito enrolados e são muito lentos. E de fato, eles são muito burocráticos e é muita fila, enfim, achei complicado. Ok, ficamos na fila um bom tempo. Quando eu cheguei no lugar ali da migração, o cara perguntou o que eu estava fazendo. Ah, o que você veio fazer no México? Foi só a escala. Ok, passei. Aí você vai pra parte dos raios-x, né? Daí você passa lá pra um lugar onde, se você tem coisas a declarar na sua mala, você pega uma fila. Se você não tem nada a declarar, você pega outra fila e vai pro raio-x. Passei minhas coisinhas no raio-x, linda, tirei jaqueta, tirei isso, tirei relógio, não sei o que, laptop, que laptop tem que fora da mochila, né, tal, não sei o que, passei a mala, passei laptop, passei casaco, mochila, enfim. Aí, quando minha mala passou, sua mala vai ser inspecionada, mas o menino era bem simpático. Falei, tá, tudo bem. Aí ele abre pra mim, por favor. Falei, ok. Abri a mala, ele começou a tatear, aí ele tatiou meu... Aí ele pegou no meu patins. Que tava dentro de uma sacola de mercado transparente, assim, tipo, não tô escondendo de ninguém, né? Ele tateou o meu patins, e aí ele começou a falar, tipo, em espanhol comigo, um espanhol bem difícil de entender. Aí ele falou, não pode. Falei, como assim não pode? Esse aqui, tipo, sei lá, em espanhol, não sei falar espanhol, gente. Não pode. Falei, ok, então o que que eu faço? Não, não pode. Ele sorria, gente, ele era simpático. E nisso, uma outra mulher chegou e falou assim, fala inglês, isso aqui é flash, que ninguém falou inglês comigo. Ficaram tentando aquele espanhol ali, eu português e eles espanhol. Não, é que esse aqui não pode. Falei, tá, eu já entendi que esse não pode.
mas eu não vou deixar meu patins no México. O que, que eu faço com meu patins? Ele vai comigo de algum jeito. Eu despacho? Falei, o que, que eu faço com meu patins? Eu fiquei tão agoniada que eu tava ali há uns 5 minutos e tudo que eles me diziam é, não pode. Eu sei que assim, fiquei ali um bom tempo com eles, só nisso, tá? Não vou continuar repetindo porque era só isso que acontecia. Não pode. Tá, o que, que eu faço com meu patins? Não pode. Eu falei, tá, não vou deixar no México. O que, que eu faço com meu patins? Não pode. Falei, onde é que eu despacho meu patins? Não pode. Aí eu sei que depois de muita conversa, eu só olhava pra ele e falei, moço, já entendi que eu não posso ficar no México com isso aqui. Ainda peguei e falei pra ele, falei, meu Deus, todo lugar que eu vou com meu patins assim. Não, mas aqui no México não pode. Eu falei, moço, mas eu só tô fazendo uma conexão, eu não vou ficar no México. É só uma conexão, tô indo embora já, e meu patins vai comigo. Não sei como, mas ele vai comigo. Mas aqui não pode. Eu falei, tá bom. Eu falei, então o que, que eu faço? Porque eu não vou deixar meu patins aqui no México. Eu falei, o que, que eu faço pra despachar meu patins? Falei, vou na empresa aérea, volto na... Eu tava, inclusive, com a Aeroméxico. Volto na Aeroméxico pra, enfim, despachar meu patins. O que, que eu faço? Aí eu sei que veio um outro cara e falou, não, ó. Aí ele até me acompanhou, esse menino. Ele falou, não, vem cá. Que eles falaram, vai ali declarar. Eu entendi, pelo menos, que era isso. Que eles queriam que declarasse o patins. Falei, ah, ok. Sei lá como é que faz isso, mas vamos declarar, então, o patins. Aí ele me puxou assim e falou, vem, eu vou te levar. Eu achei que ele ia me levar, tipo, de mão beijada no lugar, né? Não, ele me largou num corredor. E quando eu terminei o corredor... Tinha duas pessoas numa porta, ele falou, ah, vai no 2. Não tinha número nenhum, nem 2, nem 3, nem 4, nem 5, nem 6, nem 7. Cheguei e perguntei a informação pro cara. Eu falei, ó, passei no raio-x, eu tô com patins aqui, não passou. Falaram que eu tinha que passar em outro lugar pra despachar. Aí o cara nem terminou de me ouvir direito, ele, ah, pode continuar. Ok, continuei andando no corredor. Aí eu topei com o quê? Com máquinas de raio-x, de novo. Aí eu vi um guardinha, né, ali de novo, puxei ele pra conversar. Falei, olha, moço, falei... É, eu tentei passar no outro raio-x, mas daí me mandaram vir pra cá. Ele já meio que me interrompeu de tipo, ah, continua. Eu falei, quer saber? Eu não vou explicar muito, não. Deixa eu passar aqui e ver se passa. Se não passar, aí eu explico tudo de novo e eu vejo o que eu faço, né? Enfim, tirei o laptop da mala de novo, fechei a mala, tirei a mochila, tirei a jaqueta, nanana, passei tudo como eu sempre passo em qualquer aeroporto. E passei. Ninguém falou nada do meu patins. Faz sentido? Não faz sentido. Mas é isso aí. Aí eu peguei a minha escala, bonitinha, vim para Los Angeles, de Los Angeles para San Diego, cá estou com o meu patins em mão, graças a Deus, não ia largar ele no México, mas nem... Vocês entenderam o palavrão que eu ia falar? Então é isso aí. Essa foi a minha experiência. Eu comentei com a Cris hoje que então eu ia despachar o meu patins na volta. Eu conto pra vocês depois se eu fiz isso, mas eu quero inclusive que vocês me ajudem aí nos comentários. Vocês acham que eu devo fazer isso ou não? Porque eu não sei, na verdade, porque eu tenho medo. A Cris olhou pra mim e falou, você é doida, não despacha não. Eu falei, mãe, mas vai que eu paro no México de novo. Eles me perguntam, tipo, de novo do patins. Eu não quero passar por esse sufoco de achar que eu vou ter que largar meu patins no México. Gente, sério, eu tava... Eu cheguei um pouquinho pertinho de chorar. Eu fiquei muito nervosa. Ainda mais porque esse aqui é o protótipo, né? Tipo, eu até tentei explicar pra eles. Falei, gente, não tem nenhum igual a esse. Vocês não vão me deixar esse patins pra trás. Ele é o único que existe desse tipo, pelo amor de Deus. E quero aí o conselho de vocês, porque estou voltando para o Brasil na segunda-feira e pretendo despachar meu patins. Querem saber o que eu vou fazer? Continua me acompanhando então. Acompanha lá no Instagram, porque no Instagram eu sempre conto tudo em tempo real. Me desejem sorte se eu resolver não despachar, como a Cris não quer que eu despache. E vamos ver o que vai acontecer. É isso aí. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever, acionar o sininho. Me desejem sorte para não largar meu patins no México. E é isso aí. Um beijo. E até o próximo vídeo. Eu falei que ele comentou que no México não pode patins? Tipo, não pode carregar patins? Ele falou especificamente, tipo, aqui no México não pode. Fiquei muito preocupado com isso, cara. Já é, tipo, uma barreira pra conhecer o México. Não posso chegar com meu patins em mãos. Tem que estar despachado. Enfim. Suja a calça clara? Não, Camila, você sempre faz isso.